Cadê você, garota? Ah, não, Maria Eduarda, depressão pros fracos, cara. Para de frescura. Eu também não tenho culpa, né? Que eu passei pra tropa da moda e você não. Mas olha, já cheguei aqui e eu vi eles desaprovados. Você acredita que aquela 4 olhos da Ana e assim sal da Paula passaram? Ainda teve aquela Agatha Félix, aquela faxineira também. Pior de tudo, vai ter que aguentar aquele ar de felicidade da Paula. Mas se ela acha que isso aí eu dou um jeito, não tem problema. Muito chato. Vai plantar aquelas garotas. Maria Eduarda, você não vai acreditar no que eu vi. Sabe aquele garoto que tava me dando mole lá na casa da Viviane? É, o Eric. Então, ele de pegação com a Paula. Além de pegar a Ana, também tá pegando quem? A Paula. Tá pegando as duas, cara. Mó galinha esse garoto. Depois eu falo com você. Oi. Ih, tá fazendo o que aqui, garota? Ai, garota, não começa não. E não te interessa, tá? Seu nome não tá aqui na lista? Que lista? Das fotos, lindinha. Ah, tá. Eu não tô sabendo de nada disso, não. Mas eu vou fazer sim, eu fui aprovada. Não é possível. Ih, gente, nada a ver essas duas aqui. Vamos dizer que passaram também. Ai, para de ser invejosa, garota. Ai, passou pro lado de Santinha agora. Cadê todo mundo? Eu tenho cara de balcão de informações. Nossa, que climão. Mal educada. Fica tranquila. A Valentina ela é assim mesmo. Ela faz desse jeito mal-humorada, mas no fundo ela é do bem. Agora, a Laura, essa daí é perigosa. É melhor ficar longe. A Valentina canta bem. Ela contou aqui pra mim outro dia. Fiquei até impressionada. Já a Laura conheci outro dia também. Essa daí eu não confio em nadinha. Antipática. Tão olhando o quê? Só porque é famosinha, acho que é melhor que todo mundo. Eu não gosto que me olhem não, tá? Tira a foto que dura mais. Olha aqui, garoto! Não vale a pena. Oi, gente! Vocês viram a Ana? Não vi não, acho que ainda não chegou. E tá tudo bem? Depende do que é tudo bem pra você, né? Mas tem certeza que ninguém viu a Ana? Ela me disse que já tinha chegado. Não? Tá me entendendo? Eu vou atrás dela, daqui a pouco eu volto. Tá. Eu sei que você abre a porta, o que tá acontecendo? Vai embora! Fala comigo, Ana. Vai embora. Isso aí, vai, Paula. Abre a porta. Por favor, vai embora. Não, Ana, você tá chorando. Fala comigo. Ei. Dá licença. Ei. Não, para! Paula! O que tá acontecendo? Eu pensei que você fosse minha amiga. Eu sou sua amiga, Ana. Melhor amiga, teve coragem de me trair. O que você tá falando? Como é que você consegue, Paula? Como você consegue? Ei, não. Ana! Ana! Maria Eduarda, você não vai acreditar no que eu vi. Sabe aquele garoto que tava me dando mole lá na casa da Viviane? É, o Eric. Então, eu vi ele de pegação com a Paula.
Paula? O que foi? Nada, nada, tudo bem. Você não tá bem, o que aconteceu? Ah, ela brigou comigo por nada, eu não sei o que eu fiz. Ela disse que eu não sei o que aconteceu, eu não sei, eu não sei, mas ela tá muito brava comigo. Sério, ela é minha melhor amiga. Calma, vai passar, calma. Eu tô falando sério. Eu não entendi, calma, vai passar. Essa produção que chega logo nessa começar. Ai, tô com fome, cara. Isso, come. Come bastante, fica bem gorda assim, que é melhor pra mim. Oi? Eu gorda? Ai, deixa eu ser invejosa, ridícula. Eu sou chata. Right there. Vou mandar pra todo mundo agora.